semana muito hiper, ultra, mega especial, que é a semana do Dia das Mães. Afinal, amanhã é o Dia das Mães, galerinha. Uhum. E o vídeo de hoje é o desafio do alfabeto. Uhul! Então, galerinha, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade, porque tá super legal. Então bora lá! Aí vocês deixaram aqui embaixo, Duda, faz o desafio do alfabeto com a sua mãe. Aí vocês explicaram que seria o seguinte: a gente colocaria as letras do alfabeto dentro de um copo. Nós vamos tirar uma letrinha. Olha, e temos que achar alguma coisa dentro de casa com essa letra. Então, galerinha, até a Dori aqui tá acompanhando a gente. É. E galerinha, ó, tá acabando a semana do Dia das Mães. Amanhã já é o Dia das Mães, domingo, Dia das Mães. Não, segundo fica... domingo de maio. Segundo domingo de maio. Se você não comprou o presente da sua mãe, amanhã você vai lá, dá muito abraço, muito beijo, diz que ama muito ela. Eu tenho certeza que ela vai ficar super feliz. Muito mais do que ganhar um presentão. Então, tipo, é você dar um presentão pra sua mãe. Se você der um presente pra sua mãe e você nem dá atenção pra ela, ou ela, ela fica também feliz. Ou ela agora, também, se você mãe. Não der presente pra ela, mas você dá muito amor, muito carinho, dizer que ama muito ela, ela vai ficar tão feliz, você pode ter certeza disso. Então vamos lá pro desafio, que eu tô morrendo de vontade de correr atrás das coisas aqui em casa. Eu tenho certeza que eu vou ganhar da Duda. Não, eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Eu. Então, então galerinha, vamos, começar o sorteio. Sacode isso, Duda, sacode bastante. É milkshake. Como é que é o nome? Milkshake. Liquidificador. Então, a primeira letra é Q. Q. Galerinha, a primeira letra é a letra Q. Meu pai, o que será que tem dentro de casa com a letra Q? Um, dois, três. A mamãe ganhou! A mamãe! Peguei o quadro. Não dá pra tirar da parede, galerinha, porque ele é grande e pesado. Ele pode cair e quebrar. Mas já achei o quadro. Então, um ponto, mãe da Duda. Eu mostro com a então, galerinha, se sair a letra Q de novo, nós não vamos fazer porque já fizemos com a letra Q, tá? É. Ignorem o paçoca latino. Então, vamos lá. Vai, deixa eu ver. Tá de baixo, galerinha. Ai, meu pai. E a letra é letra F. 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 Cuidado, eu já sei que faca, é pior. Cuidado, faca, não corre. Faca, faca, faca. É minha faca, eu peguei a faca. Tá, eu ia tirar foto do porta-retrato, mas tá bom. Crianças, não façam não isso peguem em casa. Não pode pegar faca. E além de pegar faca, sair correndo. Não pode. Vou deixar isso no canal pra você poder ver um esporro no canal. Não pode pegar faca e muito menos sair correndo com a faca na mão. É porque eu ia ganhar. Tá bom. Vamos aprendeu lá. Que não pode mais pegar faca e sair correndo. Aprendeu lá, já sabia. Vamos lá. Deixa eu descontar um ponto de você. Vai, Eduarda. Levando esporro nacional. Esporro rede mundial. Vamos lá. K. K. Um. Jesus. Dois. Três. E já. Não tenho noção que tem com a letra K. 2000 anos depois. Não achamos nada com a letra K. Se você sabe de alguma coisa com a letra K, põe aqui nos comentários. Nós rodamos a casa inteira. Vamos sortear mais uma letra, galerinha. Vambora. Vamos lá. Duda, você tirou o K? Tirou? Tirei. Tá. Vai. Agora é minha vez, hein? Minha vez, Duda. Ai. A Dori tá nos ajudando. Ai, meu pai. Letra V.
1, 2, 3 e já! Como vê? Vela! Vela, galerinha, isso aqui eu é um suportezinho. Boneco. Uma vela aqui dentro. Então, vela que a gente tem aqui na sala mesmo. Isso aqui é uma vela pra É uma sabe. Vela. Aqui. Vai, Duda. Letra N. N. 1, 2, 3 e já. N, N. Nariz. Não vale. O que tem com N dentro de casa? N. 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 Também não encontramos nada com a letra N dentro de casa, galerinha. Nada. A única coisa que eu pensei foi navio. Só que nem se tivesse um navio de brinquedo aqui, entendeu? Eu não poderia ir lá, sei lá, se onde vocês pegar sabem objetos com a letra N que a gente encontra dentro de casa, deixa aqui nos comentários. Vai, Duda. Navaré. Agora é minha vez. Não, minha vez. Vai. P. P. 1, 2, 3. Porta-retrato. Foto. Não, eu não peguei a foto. Você ganhou da faca. A foto é aqui. Isso aqui é o porta-retrato. Eu ganhei. Eu ganhei o quê? A vela, o porta-retrato e o quadro. A Duda só ganhou a faca. Vamos, Duda, mais duas pra você poder empatar comigo. Vai. Tô chateada. Hashtag Duda chateada. Hashtag chateei. Que letra é essa? L. É porque eu faço L assim, eu dou uma pontinha. L, um objeto com a letra L. Calma aí. Já pensou alguma coisa com L? Não. 1, 2, 3. Isso, meu Deus. Primeiro do que eu. O que você achou, Beto? Eu achei uma lapiseira, mas a Duda falou a lâmpada primeiro lâmpada. Do que eu. Gente, olha, tá bom, consigo. Duda, desce. É uma lâmpada. Gente, é uma lâmpada aqui do teto, tá, mãe? Tá ótimo, vem, agora. Também pensei na lâmpada, mas eu falei, ah, vou ter que tirar a lâmpada, vai demorar muito. Eu já peguei logo e já subiu pra marcar de cá, então vamos lá. Deixa eu pegar. D. D? D. D veio na minha cabeça dado. Eu também veio. D. Peraí! Ai! DVD! Esse negócio é DVD, DVD. Ah não, isso aqui não é DVD não. Isso aqui não é DVD não. Isso aqui é DVD, DVD, gente. DVD do... DVD exclusivo do McDonald's. Aqui, ó, ó. Olha, gente, DVD. Só que é da Barbie que tá aí dentro, mas tudo bem, valeu. Ah, mas tudo bem, valeu. Ah, Duda ganhou. Duda, você empatou! Ah, mais uma pra desempatar. Não. Porque dá 3-3. Vamos desempatar isso, Duda. Ai. Ai, meu Deus. Fecha os olhos. Letra E. Galerinha, letra E. Peraí, deixa eu botar o pote aqui. Um, dois, três e já! Escada! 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 Ah, eu peguei primeiro. Não. O ponto é meu! Eu peguei primeiro! Não, eu peguei. É minha! Eu te dou meu ponto. Você me dá o seu ponto? Eu te dou o meu ponto. Pronto. A gente se ama muito, isso é uma brincadeira pra divertir vocês. Espero que vocês tenham gostado. Nós adoramos passar essa semana do Dia das Mães.
todinha com vocês. A Duda me fez pagar muitos micos nessa semana. Muitos desafios. Muitos desafios legais. Mas fiquem ligadinhos no canal da Duda, que a partir de semana que vem, 3 vídeos por semana, terça, quinta e sábado, às 6h30 da noite. E a qualquer momento pode rolar um vídeo extra. Não é, Dudinha? Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal. Tchau. Ah, também não esquece de seguir nas redes sociais, fica no início do vídeo e na caixa do vídeo. Um super beijo para todos vocês que nos assistiram essa semana todinha e tchau, tchau. Feliz Dia das Mães para todas as mamães que estão assistindo a gente aí. Tchau. Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.